E esses são os efeitos do vírus da raiva em um cachorro. Duque, realmente Duque, é algo angustiante. Calma, Duque, calma. A raiva causa convulsões calma, Duque, num cachorro calma. Contaminado. Calma. Salivação em excesso calma, e o Duque, animal calma. Também fica bastante desorientado. Calma, calma. Por mais que você ame o animal, não se aproxime dele em casos assim, pois o risco de um ataque é grande.